amigos, tudo bom com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Gente, tá um calor aqui, mas um calor. A ah, louvado seja Deus! É verão, a gente não pode reclamar. Quando tá frio, a gente reclama. Quando tá mais ou menos, quando tá é que é calor, a gente reclama também. Então, está bem quente. Ah, já começamos mais um dia. Vocês viram que o Júlio já colheu os tomatinhos dele lá fora. E hoje eu vim mostrar para vocês algo que eu ganhei que eu achei muito interessante. E como eu sei que vocês gostam de peças vintage, eu falei, não posso deixar de mostrar para as meninas e os meninos que me acompanham aqui. Né? Gente, eu ganhei uma máquina fotográfica do patrão da minha cunhada. Né? Da minha cunhada Sueli. ó Beijo, Su. E eu fiquei tão maravilhada, porque esse senhor, ele nem me conhece. Né? Só de ouvir falar, é que a minha cunhada fala. E ela falou para ele que eu gosto muito de peças vintage de peças antigas, como vocês quiserem chamar, né? Então, é, ele falou assim, Su, eu tenho uma máquina aqui que parece que era do filho dele. O filho dele já está com... Eu não sei se ele já tem uns 70 anos, eu não sei o certo a idade. Ele já é um senhor já de mais idade, né? E ele deu é, essa máquina para o filho já há muitos anos. A minha cunhada acredita que deve ter em torno, não sei, de quase 60 anos que ele deu essa... Essa máquina. E eu nunca tinha visto, né? Se você já viu, comenta aqui. Que eu vou mostrar para vocês. Vou virar a câmera e vou mostrar. Então, eu fiquei tão agradecida, né? Por ele ter falado: Olha, leva pra sua cunhada. Ela gosta. E ele guardou durante tantos e tantos anos. Ele já é um senhor com mais de 80 anos. Então, ele guardou essa máquina com muito carinho. E ele resolveu passar pra mim. Porque ele sabia que eu iria cuidar, né? Então ela tá aqui decorando aqui a sala, eu vou mostrar para vocês. Deixa eu virar aqui. Aqui, amigos. Que incrível. Eu achei muito, muito legal. Ela, eu cheguei a pesquisar se alguém souber entender bem, fala comigo aí. Eu pesquisei no Mercado Livre, na internet em geral, né? Eu vi que umas eram de 1930 e alguma coisa, década de 30 e 40. Esse aqui, deixa eu ver se agora ficou melhor. Entre a década de 30 e 40, ela é fabricada aqui no Brasil, aqui no Rio, pelo que eu via. Acho que era em Petrópolis, se eu não me engano. Eu não consegui abrir lá de jeito nenhum. Não tá focando legal. Aí o meu cunhado conseguiu abrir. Eu não sei se eu vou conseguir abrir. Eu vou parar aqui para poder abrir, porque com a mão só eu não vou conseguir. Porque hoje eu tô sozinha agora. Que o Júlio já saiu. Então eu vou abrir aqui para vocês verem. Pronto, abri. Para abrir, gente, é aqui, ó. Tem que apertar esses dois botõezinhos. Deixa eu virar para cá. Esses dois botõezinhos aqui, ó. Mesma direção. Então, creio eu que é, aqui, ó, ficava o negativo. e deveria passar por aqui, né? O telefone tem tá hora que não ajuda, aqui, ó. Aí, olha. Aqui tá mostrando onde ela. Foi. Quando chega muito perto, não foca legal Ele foi fabricado em Petrópolis Aí, ó, tem a lentes ó, Três Não sei ao certo como funciona American Box Vou o nome aqui Aí a parte de trás Não tem nada Totalmente oca né? Imagina na época Como isso deveria ter sido desejado, né? Porque eu me lembro quando eu era criança, a máquina fotográfica passava longe. Eu me lembro que passavam uns, uns senhores tirando foto. Então, ah, lá vem o fotógrafo. Pega as crianças. Aí pegava aquelas criançadas, né? Todas ia. Juntavam para poder tirar foto. Então, era sempre que ele passava, nós tínhamos uma foto. Do contrário, não tinha mesmo, né? Aí aqui, ó, ela encaixa aqui, Acho que, ó. Acho fechou. A alça dela é de couro. Uma caixinha, realmente. Uma box, né? Aqui gira. Não sei se acho que era pra rodar o negativo, eu creio, né? E aqui tem um botãozinho. Que a gente tava apertando. Foi a atração. Um reveio na casa da minha sogra. Que a gente acha que era onde batia foto, né? Como eu falei, se alguém teve, conhece alguém que teve, viveu na infância, conta pra gente aí nos comentários, porque eu não sei nada dessa abençoada aqui. Só vi que era meado disso aí, os anos 30, 40. Não sei se foram todos os modelos dessa época, mas o que eu andei pesquisando foi isso aí. Aqui eu fui pegar outra para mostrar a vocês. Essa daqui foi a minha primeira máquina. Eu acho que eu tenho ela uns. 16 anos, eu acho. 15, 16 anos. Eu acho que esse ano faz, faz 16. É, eu não tinha nem julho. Julho faz 13. É, ela tá. vai fazer 16 anos que está comigo. Foi 2006 que eu peguei ela. 2006, 2007. Ih, agora me falou. É de 15, 16 anos que eu tenho ela. Pode ter certeza. Foi 2006 ou 2007. Nossa, eu fiquei tão feliz na época, meu Deus do céu. E tira foto para lá, tira a foto pra cá. <laughs> Ai, eu fiquei muito contente. Olha a diferença na né? evolução. Eu tenho essa outra aqui. Eu tenho mais que uma outra, tipo essa daqui. E eu tenho a outra que eu comprei bem depois dessa. Que eu já tinha julho. Então, essa daqui é da Yachica. Eu ganhei de uma amiga. Eu não sei onde está a capinha dela. Então a gente vê a evolução das máquinas. Vamos né? fazendo a coleção aqui das máquinas. Só falta uma aquela de pé que saia fumaça. <laughs> aquela tipo do Chaves. Made in Japan. Então. Vamos vendo conforme vai evoluindo. Hoje em dia todo mundo vai no celular mesmo. Não tem mais esse negócio de ficar com isso aqui no pescoço. É muito raro, né? Ver pessoas andando na rua. Com suas belas máquinas de tirar foto, mas eu fiquei muito muito feliz. Essa vai ficar aqui no cantinho, decorando. Quem olha não sabe nem o que que raio é isso, né? Parece que essas caixinhas de som de agora que todo mundo gosta de andar por aí com as caixinhas me lembrou muito uma caixinha de som. Então vai ficar aqui, vou guardar la com muito carinho, já que foi me dado, né? Com muito carinho. Bem, amigos, agora que eu já mostrei pra vocês, né? Agora não, mais cedo. Que eu mostrei a, a máquina. Tava aqui dando uma arrumadinha, mais ou menos. Tirei, ó. A árvore de Natal. Não está mais aqui. então voltando tudo ao normal. Meus galhos que não podem faltar. Que eu falo que é o meu mundo é élfico, né? Então eu não posso ficar sem meus galhos. Ela tava aqui, né? Aí eu tô arrumando aqui. ela tem que tirar aquele. Onde tava o Papai Noel? Tava dentro ali daquele. Não posso dizer, né? Esse recipientezinho aqui de madeira, né? Aí. Tipo um cachepô, né? Na verdade é um cachepô. Eu tirei umas coisinhas aqui. Ali ainda tem que guardar essa lavanda. Porque eu uso pra. Dar um cheirinho aqui, né? Isso aqui o meu esposo usa. Que ele coloca na bota. Acabou ficando aqui. Ele vai trabalhar sempre coloca, né? para não dar não cheiro, essas coisas assim. Eu vou, depois eu vou levar para lá. Aí aqui, ligeirinho tá ali. Se lambendo, coisa de gato, né? Diogo também tá aqui. Aí a gente tem que continuar colocando o piso esse ano, né? Que nós não, não terminamos esse piso. Aí meu esposo, se tiver tempo para ele poder, final de semana. Terminar de colocar isso aqui, porque aí é um sobrepiso, né, que vai até lá na frente. Aí aqui, ó, onde tava aquela outra arvorezinha, trouxe a máquina de costura para cá. Ela é só decorativa mesmo, né? Eu coloquei aqui. Aqui tava outra arvorezinha também, já não está mais. Então, aos poucos a gente vai. Voltando à nossa vida normal. Gente, é, é muito estranho. Porque tava aquilo assim, vermelho, aquela coisa colorida, né? E agora não tá mais. A gente sente. Eu tô sentindo falta na decoração de Natal. Ainda mais eu que amo essas coisinhas fofas, né? Então, deixa eu arrumar as almofadas aqui. Que a gente senta já vai ficando tudo bagunçadinho. Amassado. Então, eu tirei as almofadas, ó as capas de uma foto de Natal aqui também tava com as decorações Eu tirei tudo para cá o carroceiro vai permanecer porque eu usei no Natal mas ele vai ficar assim como peça decorativa também aí aqui ó aquele também que eu usei fé que eu já comprei também não era só a intenção do Natal era também de ficar aí que eu deixei essa mesinha alguns itens que eu já tinha deixado da outra vez. Isso aqui que eu fiz aquela vez. Não. Foi dia dos namorados. É, dia dos namorados que eu fiz isso aqui. O gatinho também. Então, Aqui, ó. Tirei toda aquela decoração que tava aqui de Natal. Já não tá mais. Piscar pisca já. Ah, só falta tirar esse daqui. tá aqui em cima. Daqui também tirei a outra arvorezinha. Já passei o barril pra cá. Essa esse alambiquezinho também. E o a louca do SBP também tem que tirar isso daqui. Aqui tem SBP, um resto de desinfetante e borrifador que não falta com esse calor. E SBP para as mosquinhas. Aí depois eu tenho que tirar essa baguncinha daqui também. Ó. falta só arrumar isso aqui. Aí tá quase terminando. Aí tanta coisa para fazer que a gente fica até maluco. Eu não fiz nada. Lá fora, nos outros cômodos, só tirando esses negócios de Natal. Puxa o negócio pra lá, puxa outro pra cá. Aí aqui na lareira fake também já tirei ó, as coisas. Passei esse banco pra cá com umas, umas decoraçõezinhas. Essa, essa máquina aqui de, de escrever é o Júlio que me deu ela. A tia do... O amiguinho dos Júlio jogou fora. O Júlio foi lá e pegou. Só que ele disse que tinha tampa, mas eu não sei que fim que deu esse raio dessa tampa. Então já vi alguns vídeos de pessoas que colocam flores, né? Flores hidratadas, artificiais, colocam coisinhas, isso eu coloquei porque fica esse buraco aqui. E aqui tá. Nosso amiguinho foi batizado de gerânio. <laughs> Porque eu falei pro Júlio, eu brincando com ele, eu falei: Júlio, olha que nome bonito você levar um nome de flor e que combina, parece nome de homem gerânio. Credo, mãe, imaginei com o nome desse. Eu, ah, Júlio, ia ficar tão bonito. Ah, eu não queria o um nome desse, não. Então eu falei: o ursinho que você trouxe, que eu usei ele no Natal, e ele agora vai ficar, porque eu, o Júlio me deu tão bom grado. Ele veio, deixa eu falar aí em outro vídeo. Ele veio dentro de uns carros, um carro né? Hoje não, um carro já bem ruizinho, né? Que era ter botar fora, tirar suas peças e tal. De um amigo nosso, aí veio uns brinquedinhos lá. Aí no meio desses brinquedos veio esse, o um outro que tava muito ruim. Júlio, mãe, lava, vai dar problema. Não tinha como, ele tava feio demais, aquele outro só lixo mesmo. Agora, esse aqui, tadinho, tava tão bonitinho. Eu falei, ah, Júlio César, vamos então ficar com esse daqui. A ah, Ele me pegou pra mim falou, ah, mãe, pra você, você gosta tanto. Então, vai, porque eu amo gerânio. Os meus gerânios estão lindos, já mostrei pra vocês também. Então, daí tive a ideia de colocar o nome dele de Gerânio. O Gerânio do Júlio. Aí ele vai ficar aqui, enfeitando a decoração. Aí pra cá já tirei também, ó. Já tirei toda a decoração daqui. Só ficou o Wilson. O Wilson também vai fazer parte da decoração. Né, Wilson? Até o próximo Natal. <laughs> o Wilson vai continuar aqui. É, aqui também, ó. Já tirei o Papai Noel que tava aqui. Tirei as coisas da mesa. Também tô arrumando é, aqui em cima. Aí aqui também, ó. Peguei as pinhas. As pinhas também ficam na decoração. Eu não tiro, que eu deixo elas um ano inteiro, faz parte mesmo. Aqui em casa sempre tem uma pinha em algum lugar, ali na janelinha também tem. Então elas fazem parte da decoração. As plantinhas estão bem aqui, como eu mostrei para vocês. Estou escondendo algumas plantas porque está muito quente. Essa jiboia aqui, tem que arrumar um lugar para ela ficar, porque ela estava em cima do tronco ali, eu tirei. E eu não sei onde eu vou colocar, porque eu tenho que esconder elas, porque elas sentem muito. O calor tá bravo, bravo mesmo. Vou lá fora recolher a roupa. Já tirei também ah, um pouco da decoração da guirlanda. Mel tá entrando ali. Ah, falta arrumar agora essas tantas mega bagunçada. a ah lá, tá cheio de coisa de Natal que eu passei para lá, ó, de pernas para cima. Então só falta ajeitar ali. Já ajeitei aqui, como eu falei, né? Então é, vou seguir em frente aqui, tentando arrumar esta bagunça. Vou acender a luz aqui. Tem uns pratos ali para guardar ainda. Ah, agora começar, a guardar essa louça. Olha a bagunça que ainda tá aqui. Eu tenho que tirar. Então, para cá eu vou fazer depois. Vou terminar agora aqui, limpar a estante. Ainda é... são seis e pouco, mas ainda tá claro, né? Então, daqui a pouco eu vou ali tirar aquela baguncinha que eu mostrei vocês ali. E vou fazer o jantar. Então, vida real. 2022 começou por aqui, aqui também já tirei as coisinhas. Então, voltando ao normal depois dessa festa toda de Natal, de Réveillon, né? Então agora vamos voltando ao normal aos pouquinhos. Só para mostrar vocês que eu tá as coisas que eu tô tirando, né? Aqui, como eu falei, já tá já tá tudo sem decoração de Natal. Até o próximo Oh, não que não, não, já virou agora o próximo dezembro próximo dezembro a gente monta tudo de novo tá? então vamos em frente que atrás vem gente fiquem com Deus obrigada por terem assistido o vídeo até aqui e até o próximo tchau